gravou com André, atacante do Corinthians. Ela foi gravada na manhã de hoje. Tá aí para você. Fala, Barreto. Boa tarde para você e para os amigos do Seleção Sport TV. Aqui ao meu lado, o atacante André do Corinthians fez sua estreia ontem com a camisa corintiana. André, vestiu bem a camisa? Boa tarde. Boa tarde. Caiu bem, né? Acho que não tinha como estrear melhor do que ganhando um clássico. Claro que eu queria fazer um gol, mas não teve jeito. Mas é muito feliz por já começar ganhando e, como falei, ganhando um clássico. Taquera, você já tinha jogado, mas só contra o Corinthians. Como é que é jogar a favor? Muito diferente? É diferente, né? É diferente também o campo, a bola fica um pouco mais rápida. Então tem esse período para se adaptar a isso, ao domínio. Eu não joguei tantas vezes aqui, joguei acho que uma ou duas vezes só. Então é uma experiência um pouco diferente, mas daqui a pouco a gente vai se adaptando. Deu para comemorar? Dá tempo de comemorar o clássico, a vitória sobre o São Paulo? Ou você já tem que virar a chavinha porque quarta-feira tem Libertadores? Não dá nem tempo, né? Hoje a gente já viaja, já começa a pensar no time para jogar, para estrear na Libertadores, então não dá nem tempo de comemorar. Então é claro que a gente fica feliz por ganhar um clássico, dá um pouco mais de confiança para a gente, mas já virou a chave, agora é pensar em fazer uma boa estreia na Libertadores. Deu tempo de estudar o time de quarta-feira? Ou ainda não? O que vocês já sabem do adversário? A gente não sabe muito porque é um time que não é tão conhecido assim, né? Mas daqui a pouco a gente já começa a estudar, o Tite já começa a passar vídeo, falar de jogadores pra gente. A equipe é da cidade de El Salvador, que tem 8 mil habitantes. O estádio tem capacidade para 20 mil pessoas. Será que vai ter estádio lotado na quarta? Não sei, né, cara? Acho que independente disso, de ser uma cidade pequena, do estádio, a gente sabe que vai ser um jogo difícil, Libertadores é sempre difícil. Então é vazio ou cheio, a gente tem que ir lá fazer um grande jogo. Esses jogos contra os times que não são times tão conhecidos assim, geralmente essas viagens rendem boas histórias? Ah, é. Igual você falou aí, do estádio já ter capacidade para mais do que os habitantes aí. Então certamente tem coisas assim, mas é Libertadores, tem essas coisas. A gente vai em cidades que a gente não conhece, então a gente vai conhecendo essas coisas, e é igual eu falei, tenho certeza que vai ser um grande jogo, vai ser um jogo bem difícil. Que avaliação você faz desse seu começo aqui no Corinthians? Você chegou nessa temporada para reforçar o ataque? Só um começo, né? Acho que eu pude fazer o primeiro jogo, logo num clássico, que é o mais difícil assim, né? Então é só o começo, ainda tem que ganhar ritmo de jogo, sequência de jogos, igual eu falei, me adaptar ao campo, então acho que é só um início, que eu espero que seja um início bom de uma trajetória muito boa aqui. Esse resultado de ontem traz uma tranquilidade para o jogo de quarta? Acho que não tranquilidade, mas você vencer um clássico, você vem de sequência de vitórias, te dá uma sequência de... dá uma confiança a mais, né? Então acho que isso aí não vai mudar muito no jogo de quarta-feira não, mas é lógico que ganhar um clássico dá confiança. Só pra gente encerrar, qual foi a sua primeira impressão quando você chegou no Corinthians? O que você achava do time, o que você pensava do time, o que você chegou a concluir aqui quando você chegou? Só coisas boas, né? Primeiro que eu fui muito bem recebido aqui, a estrutura não tem o que falar, torcida também não tem o que falar, então esse início pra mim tá sendo maravilhoso, tô podendo conhecer mais do Corinthians estando aqui dentro, né? De fora você escuta muita coisa e aqui dentro você vê que é muito maior do que você pensa, então estou muito feliz aqui, espero que seja um ciclo vitorioso aqui. Tá certo, Barreto, a gente tem que liberar o André porque já ele tem um voo, vai voar para o Chile. O Corinthians vai ficar em Santiago hoje, amanhã treina em Santiago e viaja só para El Salvador na quarta-feira de manhã. Essa cidade fica a cerca de 1.600 metros de altitude, tem sim um componente de altitude para esse jogo de quarta-feira do Corinthians. André, muito obrigado, boa viagem, viu? Valeu, precisar, obrigado aí e um abração pro Barreto. Valeu.